galera, tudo bem com vocês? Então, a gente vai jogar mais uma vez Roblox. Então, mas vocês vão achar que não é Roblox, mas tá... mas é uma coisa toda. Muito. Morreu! Mano, agora morreu! Mano, o cara tava aqui do nada, sozinho, do nada. Putz, que não corre! Mano, o jogo tá marcado nesse mapa. Coitado desse mapa. Vamos lá. Só é guardião da galáxia. Só em um jogo de computador que eu esse aplicativo é melhor que eu fazia os vídeos antigamente. Eu gravei um vídeo há 2 anos. Eu comecei a fazer vídeo, sabe quando? Há 2 anos. Eu quero que você deixe o like, aperte você falar. E se inscreve no canal. Nossa, consegui falar. Nossa, o prêmio! Mano, eu já gravo vídeo desde 2023. Sim, sério. E a gente tá em 2004, claro. Eu não vou começar a falar disso. É isso! Por que a gente não... Tem um jeito. Olha, como aqui. Tem um jeito, peraí. Ó. Treminho feio. Mano, o guardião aqui tem um sinal que o guardião, ele... Foi de F.
Eu tava com um personagem sem perna. Então ele era o guardião do mal. Meses, hein? 2 meses. No meu aniversário, tem 7 anos, tá? Mas o legal é que eu tô jogando sozinho. Peraí, eu vou baixar. Grava o vídeo de lembra. Então, vou reiniciar pra jogar outro mapa, meu Deus! Mano, eu caí das escadas e já achou! O melhor de todos. Esse aqui é o personagem mais forte de todos. Então, vamos, galera. Vamos. Peraí. Não. Peraí. Meu Deus do céu. É difícil de pular aqui, hein? Nossa, tô só aqui, ó. Só matei tudo. Um beijinho, pronto. Nossa, não consegui dar. Toma, moleque. Ele é seu, hein? Eu que matei ele, tá? Eu sei que tem um medo de mim, mas agora. Da técnica. Então, eu vou ficar aqui parado por umas pessoas. E aí eu ficar parado, elas podem ficar aqui. Aí, né, eu já dou um golpe. Sim. Não. Mano. Agora. Eu vou pegar a Lala. Não é de pegar. A Lala, agora eu vou virar a Lala. A Lala tem visão. A Lala não tem olho porque ela perdeu o olho. Estamos a um jogo de terror. Oi. Moleque, meu Deus! Por que ele ficou parado? Ali, ó. Cadê essa parte? Meu pai do céu! Apareceu um bicho andando do nada aqui. Nossa, matou o moleque. Vou atrás dela toda hora. Mano, parece que o coração dele na vida real tá batendo. Meu pai do céu. Cadê esses bichos malvados? Não foi pra treva agora. Não tem esse aqui é o vídeo. Quero que vocês... tirar aqui.